Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Camila de Artes e hoje eu vou trazer para vocês um artista chamado Gustavo Rosa, tá? Eu quero que vocês conheçam uma obra dele bem legal que nós vamos estar trabalhando em cima, tá? Então assim, eu vou falar um pouco do artista. Este artista é o Gustavo Rosa, tá? Ele foi um artista brasileiro, ele foi conhecido por suas obras coloridas e alegres, tá? O Gustavo Rosa, ele desenhava desde os 3 anos de idade dele. Esta aqui é uma das obras do artista, tá? Aqui temos outra obra do artista. O nome desta obra é Galo Amarelo, Vermelho e Azul na Grama. Como vocês podem observar, tá? Ele tem a cor amarela, vermelha, azul, verde, e ele está ali na grama. Os desenhos do Gustavo Rosa, eles são bem infantilizados, tá? Então, assim, como vocês podem perceber, nós adultos também podemos criar desenhos infantilizados. Agora eu vou mostrar para vocês a minha obra de arte inspirada no artista Gustavo Rosa, tá? Então, assim, eu também fiz uma obra de arte, tá? Olha só, inspirada no artista. E hoje eu vou ensinar para vocês como fazer, tá? Então, assim, os materiais que a gente vai usar: lápis grafite, canetinha, papel sulfite e lápis de cor. Então, assim, pessoal, não precisa fazer exatamente o galo igual o do Gustavo Rosa, tá? O meu ficou parecido, mas não ficou igual. Olha só, eu fiz uma. Coloquei alguns elementos ali diferentes no na obra de arte, tá? Então, assim, eu vou ensinar para vocês como fazer. Vocês vão criar o de vocês, eu vou criar o meu, tá? Como exemplo para estar tá mostrando para vocês. Então, assim, como eu fiz esse galo parecido com o dele, agora eu vou criar o meu próprio galo, tá? Vamos lá. Esse é um galo diferenciado. Eu vou fazer diretamente com a canetinha, pessoal, porque no vídeo ele aparece bem, tá? Se eu fizer com lápis grafite, ele vai ficar bem clarinho e vocês não vão conseguir ver, tá? Olha só. Deixa eu ver. Vocês vão criar o galo de vocês, tá? Não precisa ficar igual da obra do artista, porque cada um tem a sua criatividade. Olha só. E dentro do desenho, vocês podem estar colocando algumas formas, tá? Nesta daqui eu coloquei bolinhas, quadradinhos, linhas onduladas, linhas curvas e não pintei da cor da obra, eu pintei da cor que eu achei legal, tá, pessoal? Então, assim, olha só, fiz aqui meu galo, tá? Agora eu vou começar a enfeitar ele. Vocês vão fazer da forma que vocês acharem legal, tá, pessoal? Não precisa ficar igual da Prof. Camila. Então, Gustavo Rosa, ele era um artista muito alegre, sabe? Ele gostava de muitas cores e de deixar suas artes bem vivas. Olha só que legal. E depois que vocês terminarem, vocês vão usar o lápis de cor
para estar colorindo o desenho de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Quero ver a criatividade de vocês. Beijo e até a próxima!